lembra aquele teu Corico também? Chegou a parar no ar, né? Eu lembro, foi o piso inteiro. Vem para trás para não atrapalhar o voo. Aqui. Quanto tempo tá bom?
acha isso. Levanta na janela, vem a parte de cima. Só que talvez não tenha aqui no Brasil, mas eles comentam. Nossa, valeu, cara, aí, ó. Redondo, hein?